Oi! Eu acho que você gostou do primeiro episódio, hein? Pois é, sabe quem não gostou do primeiro episódio? Eu mesmo. Sabe por quê? Porque aquele miserável daquele Wolverine matou a minha mulher. Ah, tá surpreso? Pois é, aquele miserável, pra você que não entendeu, aquele miserável, ele tinha surtos psicóticos com aquelas garras dele. E ele, simplesmente no surto dele, minha mulher tava passando na rua, ele matou. Ele simplesmente matou a minha mulher. Então só pra você ficar familiarizado, ele vai morrer e a família dele inteira vai morrer antes. Eu vou matar a família dele. Então não sai daí que hoje você vai ver sanguinolência, hein? E olha só quem é que tá ali, naquele lugarzinho ali na minha frente. A família do desgraçado toda. Que bonito, não? Boa tarde, senhora. Boa tarde. A senhora sabe que sou eu? Não faço ideia. Pois é, então, é que eu tenho uma pequena notícia pra dar à senhora. O quê? Hoje chegou o dia da morte de vocês, mas calma, calma aí. Eu vou ser rápido, não vai ser doloroso, vai ser indolor. O que você tá dizendo? É, pessoal, parece que ela não gostou muito. Então, eu vou matar vocês. Olha só, ele chegou! Chegou pra nossa festinha. Vai embora daqui antes que eu te mate, seu miserável. Então, na verdade, eu tava pensando em matar vocês, não morrer, né? Eu vou te dar 3 segundos pra você sumir daqui. Ah, qual é, Wolverine? Você sabe que você tem culpa no cartório. 3. Ah, você vai contar mesmo? 2. Deixa eu adiantar pra você. 1. Tchau, família de Wolverine. Não! Compartilhei, desgraçado. Para de ruindade, isso aqui é conteúdo de qualidade, rapaz. Compartilha essa peste.